Ventos soltos lhe finjam e imaginem, dos odres e calipsos namoradas, arpias que o manjar lhe contaminem, de ser às sombras nuas já passadas, que por muito e por muito que se afinem, nestas fábulas vãs, tão bem sonhadas, a verdade que eu conto, nua e pura, vence toda a grandia louca escritura.